Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam tudo ok. Já começou o vídeo, então deixa o like de vocês aqui, porque ele é muito, muito importante pra mim, tá bom? Vocês deixando um like, eu vou me motivar muito mais pra trazer mais vídeos com esse conteúdo pra vocês. E não se esqueçam de se inscrever no canal também. A gente já está rumo aí a 3K. Espero chegar até o final da mensalização, né, minha gente? Falta pouco. A gente completa 3K, então manda todo mundo aí se inscrever. É isso, vamos lá pro vídeo. O vídeo de hoje, eu sei que vocês estão muito ansiosa, que é para acompanhar eu arrumando essa parte aqui da cômoda de Bella. Vou mostrar pra vocês como que já tá, vocês acompanharam aí um pouco, eu limpando a cômoda, eu já dando organizado, separando os macacão por tamanho. Então vou mostrar pra vocês como que eu já organizei essa parte aqui, essas duas gavetas, eu vou explicar um pouquinho como que eu fiz, tá bom? Do meu jeitinho. Ó, minha gente, aqui na primeira gaveta, eu deixei assim, tá? Com essas duas mantinhas dela, aqui tudo é luva, luvinha, aqui são fraldinha, aqui touca, e ali sapatinho, e aqui é babador. Eu deixei assim, aí tem esses dois saquinhos aqui. Eu deixei assim, minha gente, porque aqui nessa parte, eu quero colocar aqueles divisorzinhos, aquela cestinha, pra colocar uns produtinhos dela aqui, tá? Por isso que tá assim por enquanto, mas não vai ficar assim essa primeira gaveta. Aí na segunda gaveta, minha gente, eu já consegui organizar e deu perfeitamente, deu certinho aqui. Consegui separar por cores e por tamanho. Ó, esse lado e esse são tudo RN, tudo tamanho pequenininho, tá? Recém-nascido. Esse e esse é tudo M. Aí vocês viram que eu separei, eu fiz assim, ó, branquinho, rosinha, aí os tonzinhos aqui tá meio, né, mas tudo bem. E aí as outras cores, aqui do mesmo jeito, rosa, aí mais claro, azul, mais escuro, vermelho. E na última fileirinha, minha gente, ficou todos os G, todos os macacão G que eu tenho. Deu certinho, perfeitamente, eu acho que não cabe mais nenhum aqui. Não cabe mais nenhum, de verdade. E aí já estão todos limpinhos. E eu quero colocar, eu acho que eu vou colocar aqui, porque quando fecha assim, ó, dá pra ver, sabe? O que tá escrito. Mas eu vou ver uma forma de colocar RN, RN, M, M e G. Na verdade, esses aqui são P e M, né? Estão todos misturados, é quase o mesmo tamanho, tá bom? E aí, agora nós vamos para a segunda gaveta, a terceira, né, no caso. Terceira gaveta, que aqui eu vou colocar todos os body dela. Se sobrar espaço, já vou colocar os mijãozinhos, que são as calças, né? Mas, vamos lá, vocês vão acompanhar comigo aqui, agora, essa nova parte aqui. Pronto, aqui já separei todos os body, na verdade eles já estavam separados, né? É, eu vou só agora separar por tamanho, recém-nascido, PMG. Vou ver como que eu vou fazer aqui. E eu tenho certeza que vai sobrar espaço essa gaveta pra mim colocar todos as calças, os mijãozinhos de Bella, porque aí sobra mais espaço, né? É... E aí eu vou mostrar pra vocês, meu gente, que a parte de Bella não ficou só a cômoda, né? Eu separei outra parte aqui do guarda-roupa. Deixa eu mostrar já lá pra vocês, já logo. É, não vai dar pra mostrar. Vai. Ó. Já separei essa parte do guarda-roupa, ali já tá a saídinha dela, aqui tem algumas coisinhas dela, isso aqui é meu, que eu costuro. Aqui também é dela, algumas coisas tem aqui dentro é dela, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tem uma madeira, tem um bichinho dela já comer, e ali eu tô colocando as fraldas e os lencinhos, tá bom? E aí, por isso que eu separei essa parte pra ficar assim, a parte de higiene mais dela, né? O que não vai caber mesmo aqui na conta, porque vocês viram, ela é bem pequena. Aqui vai ser somente pra colocar as roupinhas dela mesmo. Gente, deixa eu contar aqui um detalhe pra vocês, que eu separei todos os RN, os bodies em pequenininho aqui. E o que acontece? A conta, minha gente, ó, ela é muito, muito baixa.
essa parte aqui dela. Então, eu vou ter que redobrar todos esses bordezinhos para ficar menor, né? Mais baixinho, para poder a gente conseguir fechar a gaveta, ó. Porque eu não consigo, tá vendo? Não é por causa daqueles ali, não. É por causa desses aqui, ó. Olha lá, emperrando, tá vendo? Então, minha gente, vamos lá pra terceira gaveta. Vou mostrar pra vocês como organizei. Ó, aqui e aqui ficou P, ó, ficou recém-nascido. P, M. Aí eu não tenho muito G, eu acho que não tem quase nem, não tem nenhum aqui que eu olhei. Só tem M. Só tem M aqui, né? P, bodezinho e recém-nascido. Aí aqui ficou todos os mijãozinhos, né? Que a gente chama, que são as calças. Aí aqui tem só recém-nascido até aqui. Daqui pra lá é tudo P. E aqui também é P e M no final. Aí sobrou esse espacinho aqui porque vou ter que comprar mais umas calças. Eu acho que vou ter que comprar mais G, né? Pra ficar PMG. Certinho. E aqui, minha gente, eu vou ter que comprar também os bodezinhos G. Então, é isso. Eu acho que vou ter que comprar mais umas calças também. Recém-nascida, porque até aqui, ó. Só recém-nascida. Então é bem pouquinho. Vou ter que comprar mais recém-nascida. Vou ter até que notar também essa parte. Porque eu tenho feito meu. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu fiz mais ou menos aqui um enxovalzinho, sabe? Notei que tava faltando, que não tava. E aí eu vou notar ali, essa parte. E aqui na última gaveta, minha gente, por enquanto vai ficar assim. Com todas as roupas delas que são maiores. Essa aqui é roupinha de praia, vestidinho maior, blusa de frio maior, short. Aqui já é com 3 meses que usa. Então aí eu vou deixar aqui e aqui eu vou preencher depois com mais coisa, tá? Então, por enquanto foi isso que ficou. Vou fazer um tourzinho aqui pra vocês verem como que ficou a cômoda dela. Gente, e aí, o que vocês acharam do vídeo? Gostaram? Deixa eu falar pra vocês que eu tinha falado no primeiro vídeo montando a cômoda que eu queria muito comprar aqueles organizadores de roupinha de bebê. Eu vou deixar uma foto aqui passando pra vocês qual que é o modelo, mas com certeza muita gente acha que já sabe qual que é o modelo que eu tô falando. Eu ainda vou comprar pra colocar na cômodazinha de Bela, porque eu acho que fica muito mais organizado. Apesar que vocês viram, né? Ficou bem organizadinho. Vou colocar os nomezinhos direitinho. Eu não finalizei tudo. Falta mudar muita coisa, como eu falei pra vocês. Na primeira gaveta, eu quero colocar aquela cestinha, colocando as coisinhas de Bela, o pente, esse negocinho que vai na cômoda. E aí eu quero organizar dessa forma, deixando bem bonitinho. Mas aí eu mostro pra vocês no final de tudo. Quando tudo estiver pronto, eu mostro pra vocês a cômoda, tá bom? Como que ela ficou mesmo no final dela. Mas o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. A gente já tá comprando as coisinhas de Bela, já tá chegando as coisinhas. Então, em breve, eu quero já fazer o tour na partezinha do quarto dela. Quando a gente for fazer a parede, pintar, porque eu planejei tudo já na minha cabeça, a parede. Então, eu filmo pra vocês também a paredezinha. E é isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostando do vídeo, deixa o like de vocês, porque é muito importante pra mim, tá? E aí eu me motivo pra me trazer mais vídeos dessa forma aqui pra vocês, mostrando essa fase, né, da minha vida. Se inscreve no canal também, porque aí você vai fazer parte da nossa família, ativando o sininho, que aí toda vez que a gente postar vídeo, vocês vão ser um dos primeiros a receber os vídeos, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo
E tchau!